Fala pessoal, seja muito bem-vindo ao canal Top Guitarrista. E a nossa aula de hoje está um pouquinho atrasada devido a um problema de saúde. Estive mal essa semana, dor de garganta. E foi muito complicado para mim, era para ter gravado esse vídeo na quinta-feira. E então gravamos hoje. E hoje eu vou falar dessa belezura aqui, que é a viola caipira. A viola caipira é um instrumento de origem portuguesa, veio para o Brasil. Com muito carinho, os brasileiros abraçaram esse instrumento aqui e eu estou contribuindo, ajudando a levar essa cultura à frente. Então hoje eu vou ensinar um ritmo muito conhecido, muito utilizado na viola caipira, que é o ritmo pagode. Tá? Eu vou passar por partes, vou passar uma parte primeiro, que é somente o treino para a mão direita. E na semana que vem eu passo recortado, que é feito na mão esquerda. Tá ok? Bora lá então, som na caixa! Prometido na aula de hoje, vou passar primeiramente a nossa mão direita, que é a mão do ritmo, tá? O que, que a gente vai fazer? Vou pedir para vocês treinarem, né, da forma que eu vou passar. Eu vou dividir em duas partes para ficar mais fácil, tá ok? Então o que, que a gente vai fazer? A primeira parte, a gente vai descer o polegar, subir o indicador, quatro dedos, de preferência, esse abafado aqui, ó. Tá? O que, que você vai fazer? Descer os dedos e já com a palma da mão abafa as cordas. Tá? Treine dessa forma aqui, ó. Ó, bateu, já abafa. Tá ok? E descer o polegar novamente. Mais uma vez. Desce polegar, sobe indicador, abafa, e desce o polegar. Então ficaria assim. De novo. Essa é a primeira parte, tá? Treinando lentamente, né? Treina essa primeira parte. Eu já vou passar a segunda parte, que é a emenda desse ritmo, para a gente concluir o ritmo pagode. Segunda parte, sobe indicador, abafa, sobe indicador novamente. Então, somente isso. A segunda parte é bem fácil, tá? Subiu o indicador, abafou, subiu o indicador novamente. Tá ok? Agora vamos juntar as duas partes para tentar tocar o ritmo completo. Deixo aqui para vocês então esse primeiro treino da mão direita e a semana que vem a gente volta estudando a mão esquerda, que é a parte do recortado do pagode, tá ok? Eu vou deixar aqui abaixo do vídeo um link de um e-book grátis para você que quer começar a tocar violão, tá? São 7 passos, muito simples, então é um e-book para iniciante. Você que é iniciante pode baixar esse e-book e já começar as aulas. São 7 passos muito importantes para começar a desenvolver no violão, tá ok? Bom galera, se você gostou desse vídeo, se inscreva no canal e deixe seu like para dar aquela força para incentivar o nosso trabalho aí, tá ok? Então um grande abraço, fique com Deus e até a semana que vem com a nossa próxima videoaula. Tchau, tchau galera!